Tis, bom dia, bom dia. Ya Tis, mira, bom dia. Let's see what's interesting. Eggs, bananas. Olá, eu cheguei, bom dia. Meia dúzia? Several types. Fruits and vegetables. Bananas. Verduras. Ela tá firme, na cor verde, verde ela não tá. Bom dia. Verduras. Oi. Ah, e aí, meu amigo, tudo bem? Verduras. Vamos ver se tem. Deu quanto, tia? Não tem jabuticaba. Frutas. Ó, morango com sabor na geladeira, tá? Com esse calor tá derretendo rápido. Não tem. Ó. Não tem jabuticaba. Nebim kiwi. Frutas. E aí? Cedo, bom dia. Bom dia. Moeda de vocês, pra vocês ajuda, né? Vou falar pra ela, se isso é bom, eu vou apanhar. Não vai ter nem ela, tô brigando, vou lá com você. Não tem jabuticaba. Não tem jabuticaba. Tá tão perfeito. Nossa. Barato! Tô melhor, hein? Vamos! Essa agora é bambu? Bambu, batei em cima dessa caixa aí, ó. Eu falei que eu tapioca. E é um da Zeva aqui, gente. O melhor da Zeva. O melhor da natureza você vai encontrar aqui. Você vai achar que você vai encontrar. Espera virar, né? Faltam. Frutas. Mais dois e sete é dez essa boba aqui, eu falei. Deus de onde, deixa essa boba aqui, que essa boba é pra coisa. Ê, pega cinco milho, cinco, bora, bora. Dois caras, três, cinco, vai, vai. Freguesa, tem pra você, ó, freguesa. Vem pra cá, garoto. Só que ela não vem pegar coisa. Já tá um pano aí, tá já tá. Agora você liga, ela vai pegar. Já que tá frio. Meu pai que dentro. Vai dar pro filho na hora que ele quebra. Oi, querida. Isso aqui é terrinha. Isso aqui é terrinha que eu vou lavar. Eu quero, meu pai. Meu pai de entrega. Potatoes. Filmes. Other ervas. Flowers. Mas agora de side Smith. Quer pegar uma
chicken. Bom dia. Tudo bem? Meat, chicken. Ah, também. Ele que boa. É o Ed? É? Acabou.